Santo em Pombal da Paraíba. Bora, Piauí, dorme. Certo irmão tinha desejo de ser batizado com fogo santo divino pentecostal, e foi para uma festa todo abençoado, onde montes fumegava, era fogo total. No meio daquele fogo, a irmãzinha cheia, Batizada por Jesus, do banco levantou, começou a dançar e marchar na igreja. E o irmão vendo aquilo logo duvidou e disse: eu quero ser batizado com fogo, mas pra ficar assim eu não quero nem crer. Jesus Cristo toma o vaso da congregação e envia até onde está aquele irmão e diz: eu vou te batizar no ônibus cheio. Levante a mão e a gente vai chamar pra contar essa história melhor o nosso irmão Raimundo Neto. Venha contar esse acontecido, meu filho. Onde foi que isso aconteceu? Diga pro povo do Brasil e do mundo. Diga aí. Já comigo. Olha, presta atenção aí no que aconteceu, porque quando Deus promete, Deus faz do jeito que Ele diz. O irmão tocou no outro irmão que estava do seu lado e disse: essa profecia não foi para mim, que eu sou dono de uma grande empresa, tenho uma frota de carro e não ando de ônibus. Mas irmão, quando Deus promete, Deus faz. Passado alguns deles se levaram para ir para sua empresa, tenta ligar o primeiro carro, o carro não pega. Vai pro segundo carro, não pega. O Espírito Santo não deixou nenhum pegar. Aí ele lembrou da profecia e pensou: pronto, vai se cumprir hoje. Mas tem uma saída. Eu não vou de ônibus, eu vou de táxi. Tenta escapar de Deus, irmão, que é você correndo e o peixe ainda atrás. Presta atenção. Olha aqui. E foi para a parada esperar um táxi. O que passava estava cheio pra agonia dele. E de repente para um ônibus pra onde ele ia, o mesmo estava lotado, só cabia ele. Eu chego atrasado, mas nesse não vou. E de repente lá vem outro para o seu alívio. Jesus teve misericórdia e logo chega a bênção do mesmo que passou, só que agora vazio. O irmão vai lá, se senta e pensa o seguinte: pronto, a profecia não pode se cumprir, porque o ônibus está vazio. A minha empresa é logo ali na frente, não vai dar tempo de encher. Irmão, daqui a pouco ele esquece a profecia, começa a se lembrar daquele culto abençoado e começa a dar glória a Deus desse jeito, olha. Oh, glória. Oh, culto gostoso. Oh, glória a Jesus. E o irmão glorificando nem percebe que aquele ônibus que passou cheio quebrou e o povo teve que passar todinho pro ônibus que ele estava. E ele ficou lá ligado, dando glória. De repente Jesus, pô, batiza o irmão com o Espírito Santo. Ele não se aguenta ficar sentado, fica de pé e começa a marchar. Todo bem arrumado e gravatado no ônibus, vira um alvoroço. Motorista para o ônibus e pergunta o seguinte: o que está acontecendo aí? Alguém de motorista: tem um homem aqui dentro que ficou doido, tá falando uma língua que ninguém entende. Quando a gente toca nele, leva choque. Meu Deus do céu, o que é que a gente faz? Vamos tentar descer esse camarada aí, levar ele pro hospital, pro manicômio. Aqui não dá pra ele ficar. Presta atenção pra você ver o que é que Deus faz. Não tem mais, irmão. Presta atenção aí, meu filho. Olha aí. Foi uma dificuldade pra descer o irmão, e todo o povo desceu pra ver no que daria. E fizeram uma roda daquela multidão. Era tanto benzimento, tanta Ave Maria. Foram chamar o guarda, já foi difícil abrir caminho no meio do povo que estava lá. Quando o guarda viu o irmão, se abraçou com ele, e ele, mas também ele começou a falar. Presta atenção. O guarda era crente, batizado com o Espírito Santo, já entendia o mistério. Aí o povo ficou assombrado e disse: gente, ninguém encosta não, ninguém encosta que esse negócio pega. Pega, irmão. Aquele poder de Deus é como essa alegria que o Choque Santo transmite, pregando, cantando a palavra de Deus, indo lá de Brasília para abençoar você aqui nessa cidade. Levanta a mão direita pro céu, levanta a esquerda também, as duas. Agora balança, só para o cão ficar aperreado. Diga glória a Jesus. Olha, tem mais ainda, presta atenção. Olha aí, deixa eu lhe dizer uma coisa, Will, presta atenção aí. Olha, desse
jeito é o Deus da Bíblia Sagrada. Ele decide e faz do jeito que ele quer. Se ele promete cumprir, ele nunca falha. É desse jeito e esse é o jeito que ele é. Não te preocupe, irmão, somente dê glória. Deixa o mundo dizer que é coisa absurda. Arrebenta tudo, mas o que ele fala cumpre, mesmo que para o mundo pareça loucura. Agora sobe som.